Galera, BMW 320, luz de injeção acesa no painel, barulho de assobio. Então pessoal, ó, barulho de assobio na BMW 320. Abri aqui para vocês escutar o barulho, ó. Então vamos mostrar o que ocasiona isso, tá? É bem comum nesse tipo de carro 320. Aí galera, a gente solta as travas aqui e ó, tá aí ó, perfeitamente estourado. Olha só, a membrana aqui, diafragma, ela rasga. Puxa, essa membrana rasga aí ó, e ocasiona isso. Tá vendo aí ó? Vamos substituir essa peça aqui então. Resolver.